Olá pessoal, aqui quem fala é o Michel e hoje eu trago um vídeo um pouco diferente para vocês. Eu vou falar do Everdrive, que no meu caso é um clone chinês, né, Mega Driver, que é um flashcard que onde você pode utilizar um micro SD e colocar todas as suas ROMs, né, de Mega Drive em formato .bin e formato .smd. Eu resolvi tirar do guarda-roupa o meu Mega Drive 2. Né, e poder jogar com periférico original. Vocês podem ver aqui o controle de três botões original da Sega, também o controle de seis botões, mas o controle que eu gosto de jogar é esse aqui da Tectoy, né, que fabricava os Mega Drives da Sega sua época de ouro, e que ele é um controle bom porque ele tem a qualidade dos controles originais e tem um cabo muito longo. O cabo dele tem quase 2 metros, se não me engano acho que é 1,80 m. Então é muito bom para você poder jogar no seu sofá sem ter que ficar debruçado, ou então ter que jogar no chão, como a gente fazia muitas vezes na nossa infância, né? Eu vou mostrar aqui para vocês a placa por dentro, né? Quando eu comprei a minha placa, tem mais de 2 anos, eu comprei no AliExpress e a primeira placa veio com defeito. Mas eu tive uma sorte do vendedor ser honesto e me mandou uma placa. Eu só utilizei a mesma carcaça. E a placa é basicamente isso: esse slot que você coloca o micro SD, tem um botão, né, de reset e um LED que acende quando está carregando a ROM. Eu não entendo muito bem desses SMD para falar, né? E é isso aí. Eu vou aqui fazer o teste para vocês verem o funcionamento. Antes de fazer o teste, eu vou falar aqui também desse adaptador, né, que é o AV to HDMI, né? Ele faz a conversão do áudio e vídeo, que vocês podem ver o cabo do meu Mega Drive 2, né? Ele é mono, está conectado aqui. Você pode conectar também um estéreo, que ele tem ali a entrada vermelha, e ele transfere o sinal HDMI para minha TV. Ele faz um upscaling de 720p e 1080p, fica algo meio zoado, mas no meu caso é bem melhor, porque vocês podem ver que minha TV fica num painel e é ruim eu ficar tirando e colocando toda vez o cabo. Isso pode danificar a minha TV e tudo mais, então pra mim foi útil esse cabo. Eu posso ligar outros consoles, como o Sega Saturn, outros consoles que eu possuo nesse mesmo adaptador sem precisar ficar mexendo atrás da TV. Eu vou fazer aqui um teste para vocês verem como é o funcionamento do Everdrive. Essa é a tela inicial aqui do flashcard. Esse play game, você joga a última ROM que foi aberta aqui no sistema. Select game, você seleciona os games na lista. Opções, aqui você consegue fazer o hard reset, caso você tenha feito alguma configuração que não tenha dado certo. A maioria dessas configurações não é bom mexer, porque como se trata de um flashcard chinês, muitas dessas isso aí foi clonado do flashcard original e que não funciona muito bem, né? Mas vocês podem ver que está tudo marcado como on, está tudo ativado. Região free, quer dizer que todos os games de qualquer região, seja europeia, japonesa ou americana, funcionam de boa no console. Aqui são cheats para quem gosta né, das trapaças. E esse toolbox, opção de atualização, entre outras coisas, que não é bom mexer também, mais uma vez pelo motivo de não ser o flashcard original. Aqui eu vou mostrar a lista de games. Ele roda os jogos do Master System e do Mega Drive, que é ótimo também, porque você vai ter dois consoles em um. Né? Você não precisa de um adaptador para rodar jogos de Master System. Ele funciona de boa. Eu vou primeiro aqui fazer um teste de alguma ROM de Mega Drive e depois eu testo alguma coisa de Master System para vocês verem. Eu vou pegar aqui, vou testar o Alien Storm. Você aperta o Start para selecionar o game. Quanto maior a ROM, maior é esse tempo de leitura. Thank you.
É muito nostálgico você poder jogar o game no console original, usando o joystick original. Eu digo pra muitas pessoas que eu não sou um colecionador, e sim um nostálgico. Eu gosto de jogar jogos antigos, não me importa se é o cartucho original e tudo mais, né? Mas a experiência de jogar no console original é única. Jogo esse jogo aqui, cara. Isso aqui foi um porte, um excelente porte dos arcades. Acho que deu pra perceber como roda, né? É perfeita a emulação. Não é uma emulação, eu acho que isso não é uma emulação. E roda o jogo, realmente ele lê o arquivo do game e roda, como se fosse o cartucho original. Então não se trata de emulação, e sim o hard original lendo o formato do arquivo. Infelizmente, para rodar o jogo, você tem que desligar e ligar como se fosse uma trocando um cartucho mesmo. Aqui eu vou de novo no Select Game e vou aqui no Master System. Eu vou... Vocês podem ver, tem muito jogo ali, são 14 telas de game. E ali no canto direito aparece o tamanho da ROM, né? ROM 256, 128, ROM de 512. Então vou aqui. Passar aqui pra próxima. Aqui no Castle of Illusion, o jogo do Mickey. Tem uma versão do Mega Drive que é excelente. Essa versão do Master System também é muito boa. Essas árvores malditas. Elas não morrem. Eita, até essa planta. É isso aí, pessoal, acho que deu pra ver. Ainda bem que eu não morri aqui de primeira nessa fase, pra não passar vergonha no vídeo. Espero que tenham gostado, né? Foi um vídeo um pouco diferente, só porque eu na verdade nem ia gravar esse vídeo. Eu fui lá, peguei meu Mega Drive, eu resolvi, né, gravar pra vocês. A maioria de vocês já devem conhecer esses flashcards, mas pra quem não conhecia ou assim não sabe muito bem como funciona. E também a questão do adaptador áudio-vídeo para HDMI, que é um adaptador bem útil para quem é retro gamer, principalmente os mais nostálgicos que gostam de jogar no console original. Então é isso aí, pessoal. Espero que tenham gostado. Deixa aquele like para ajudar na divulgação e se inscreve para receber novidades. Um grande abraço. Até a próxima. Valeu!